começando, Lúcio deu um presente pra você. Pivanax, Hewitt, sobe, por favor. Por favor, uma salva de palmas pra esse mestre, esse gênio da arte que deixa lembranças eternas na pele de todo mundo e deixará com vocês no dia 28 de outubro, às 22 horas, no Pivanax. Não percam! Inédito, não percam! Vocês vão ver a maravilha. E tem um presente da Florence Music que mandou pra você. E nas mãos do Pico Arts, mandar uma guitarra pra você. Uma salva de palmas pro mestre Lúcio, Lúcio Tatu. Vou querer foto com você. Começar a cantar agora ou deixa pra depois? Não canto, infelizmente. Obrigado, gente, a festa só tá começando.